O Comitê Comunal do Benfica, através do CAP número 1 do Patriota, realizou no passado sábado 11 de outubro a Fogueira Científica do Militante, um espaço de debate e reflexão que visou fortalecer a consciência política e cívica dos militantes do MPLA, com destaque para a temática da saúde física e mental no seio das comunidades. O evento decorreu nas instalações do Comitê Municipal de Talatona e contou com a presença de várias entidades governamentais, dirigentes partidários, médicos e psicólogos num ambiente de partilha, formação e patriotismo. Muito obrigado pela questão. Dizer que a saúde mental ela tem uma grande importância naquilo que é o equilíbrio, não é, na saúde do indivíduo dentro de uma sociedade. Nós, como os profissionais, temos estado a avaliar e daquilo que tem sido a nossa avaliação, o estado da saúde mental dentro da sociedade não é um número satisfatório, digamos, porque o número daquilo que é a nossa avaliação representa muitos casos ligados a perturbações mentais. Aí poderíamos falar, por exemplo, da ansiedade, da depressão, poderíamos falar de outros transtornos psicológicos. Então, nós temos estado a alertar, temos estado a psicoeducar os indivíduos que fazem parte desta sociedade, que é importante procurar os serviços da saúde mental, é importante ter um acompanhamento psicológico, porque às vezes é difícil lidar com questões que estão ligadas dentro de nós. Por isso é que os profissionais da saúde acabam, no entanto, fazendo uma diferença dentro da sociedade, acompanhando os indivíduos, não é, fazendo esta avaliação, orientando, porque muitas das vezes nós nos deparamos com indivíduos que não conseguem lidar com aquilo que é as situações do dia a dia, e essas situações poderão, de certa forma, levar-nos a um estado psicológico negativo. Então, dizer que existe sim uma importância muito grande. Doutor, quais são os principais desafios enfrentados pelas famílias angolanas no campo da saúde psicológica? Olha, são muitos desafios. Dizer que os fatores que os indivíduos vão vivenciando diariamente acabam por influenciar diretamente naquilo que é a nossa saúde mental. E o Estado tem estado a trabalhar, tem estado a melhorar alguns serviços. É importante que se continue a melhorar esses serviços, porque só assim nós vamos ter uma sociedade bem psicologicamente, bem a nível da saúde mental. Já há alguns serviços que temos estado a constatar melhoria, desde o saneamento básico, desde a água potável, desde os serviços estão a ser alcançados com muita facilidade a nível dos indivíduos, a nível da sociedade, e podemos dizer que ainda é um desafio muito grande. Precisamos continuar a trabalhar, precisamos incentivar, precisamos levar os serviços de uma forma mais fácil aos indivíduos. Só assim poderemos ter indivíduos aprovados e bens a nível da saúde mental. Última questão, como é que eventos como estes contribuem para quebrar tabus e promover o diálogo sobre a saúde mental? Olha, tenho estado a dizer que a melhor forma de educar o cidadão, educar o indivíduo, é informar. E eventos como esse, que estar reunido jovens, estar reunido adultos, não é, acaba fazendo toda a diferença, porque a partir daqui o indivíduo toma o conhecimento de quão é importante cuidar da saúde, e aqui nós vamos, de certa forma, passar as informações de forma mais prática, como é que os indivíduos devem lidar com as questões do dia a dia, que é a gestão emocional, e muitas das vezes nós até conseguimos gerir os nossos próprios comportamentos, mas os comportamentos que vêm de outras pessoas acabam por ser difícil de gerenciar. Então, atividades como essa vai ajudar a sociedade, não é, psicoeducando, levando a informação, e aí os indivíduos praticando acabam, de certa forma, a ter uma saúde estável, a ter uma saúde boa, e queremos nós que essa atividade continue, que não seja só em datas especiais, não é, mas que seja atividades correntes e que sejam convidados mais pessoas a fazerem parte desta atividade. Nadir Carvalho.
Camarada Nadir Carvalho, que medidas práticas podem ser adotadas para melhorar a prevenção e os cuidados básicos da saúde nas comunidades? Primeiro, devemos levar conhecimento à nossa população daquilo que são as medidas preventivas fundamentais para a prevenção de qualquer doença. Afinal, tem-se dito que o conhecimento é poder. Se nós levarmos educação contínua sobre os cuidados primários de saúde à nossa população, estaremos a contribuir de que maneira para que essa população não adoeça, uma vez que ela está potencializada com conhecimento. Nós sabemos que somos endêmicos para várias doenças, com principal enfoque para a malária, que é a primeira causa de morte e adoecimento em Angola. Sendo a malária a primeira causa de morte e adoecimento, seria levar bastante informação para a redução do número de óbitos e casos de malária em Angola, seguido da sinistralidade. O nosso país ainda é um país que tem um grande número de sinistralidade, ou seja, a sinistralidade rodoviária está em segundo número de óbitos em Angola. Também levaríamos formação para a prevenção de acidentes rodoviários, levar informação para a população em como deve atravessar, para os condutores, o excesso de velocidade, levar informação para o bom uso e manutenção das suas viaturas, para que não ocorra assim a sinistralidade e então não ocorra aquilo que nós mais tememos, que é a morte de cada cidadão que morre por conta da sinistralidade rodoviária ou por conta da malária, se nós levássemos toda essa informação para a nossa população. E daí todas as outras doenças preveníveis no nosso meio, levar bastante informação, levar bastante educação e uma política de proximidade em relação a todas as comunidades, sem deixar ninguém para trás. Levar a informação desde a criança, desde o jovem, o adulto, o idoso, de tudo que são medidas preventivas. Doutora, o militante também tem um papel fundamental naquilo que é a promoção de saúde pública e saúde nas comunidades. Como é que aconselha os militantes do MPLA na promoção da saúde pública e comunitária? Todos nós devemos ser agentes de saúde, não só aqueles que estão na linha da frente, como médicos, enfermeiros, trabalhadores da saúde. Como disse, os militantes devem ser uma voz ativa para levar as medidas preventivas. O MPLA é força maioritária e, sendo o MPLA força maioritária, é a voz do povo. Devemos ser, então, mensageiros para levar informação junto das nossas comunidades, em todas as nossas atividades diariamente. Ou seja, o militante deve ser exemplo. Não deve, por exemplo, tirar a sua água de dentro de casa e criar um charco e esse charco depois criar doença. Deve ser exemplo. Se na sua comunidade tiver alguém com um comportamento que pode ser prejudicial à saúde, ele deve ser o primeiro agente a levar ali a informação. Daí que nós estamos aqui para potencializar mais uma vez os nossos militantes das boas práticas de saúde, para que eles levam informação, para que repliquem. Tem-se dito, onde há uma formação, saem vários mensageiros para a divulgação das boas práticas. Estamos aqui também enquanto agentes de saúde e enquanto militantes para mais uma vez divulgar aquilo que são as boas práticas de saúde, potencializar cada um de nós aqui presentes nessa partilha que será hoje, para podermos então sermos continuamente agentes de saúde. Celso Soares. Doutor Celso, estamos aqui no evento que o MPLA está organizando sobre a saúde, sobre a fogueira militante. Como médico e está relacionado à saúde, como é que as comunidades podem prevenir-se das doenças endêmicas como a malária? Bom, como profissional de saúde e afeto ao programa de controle da malária do município de Talatona, a malária sendo uma das principais causas de mortalidade a nível nacional e não só, uma das medidas preventivas para nossas comunidades é a melhoria do saneamento básico.
a mudança de hábito em si é importante para prevenir e erradicar a população dos mosquitos nas nossas residências, começando pelas medidas preventivas coletivas e individuais, podemos sim erradicar, se não mesmo diminuir ou mitigar as populações e, consequentemente, reduzir o número de casos de malária nas nossas unidades sanitárias. Em Luanda, como é que estamos a nível de casos de malária? A malária está controlada? O que é que se deve fazer para que possamos ter as comunidades sem a probabilidade de ter excessivamente casos de malárias? Bom, a nível da província de Luanda, visto que estamos a sair de uma fase do Cacimbo e estamos a entrar para uma outra estação, que é a época chuvosa, nessa época os casos tendem a aumentar. Então estamos a sair de uma redução significativa de casos e vamos entrar para uma fase em que, consequentemente, haverá charcos de água e aumento de densidade ou da população dos mosquitos. Esse aumento ou essa troca repentina da estação poderá sim resultar no aumento de casos de malária, visto que a nível de Luanda nós temos ainda um problema que é o saneamento básico a nível das nossas comunidades e também aquilo que é o tratamento das lixeiras das nossas residências. A nível da província, diríamos que para podermos combater ou minimizar o impacto da malária nas comunidades, é necessário entender que a malária não é um problema só de saúde pública, é um problema social, é um problema em que cada um pode sim intervir e pode contribuir com o seu fazer para não chegar à fase de positividade. Que mensagem tem a deixar aos militantes na promoção da saúde pública e saúde comunitária? Bom, sendo o MPLA um partido de camaradagem e familiarismo, a mensagem que eu passo para o combate à malária é que estejamos engajados nas medidas preventivas, sendo que a fase de controle é importante e é necessário que cada um tenha consciência de que a sua ação pode valer para o outro. Entender que também que aquilo que nós fazemos de forma individual pode resultar ou não no aumento da população dos mosquitos e, consequentemente, resultar em malária ou não. Então, como conselho, eu diria, juntos, é possível, vamos juntos combater a malária, vamos redobrar os esforços, aumentar o nível de conscientização a nível das populações e passar a mensagem de prevenção para as nossas comunidades. Muito obrigado, doutor. De nada. E indo diretamente à pergunta, respondendo diretamente à pergunta que me faz, o objetivo principal da realização da fogueira científica do militante é, se não mais, fortalecer a formação política e científica dos militantes. Esta fogueira tem duas funções, tem uma dupla função, que é a função política e a função formação. Função política porque promove a coesão entre os militantes e a função formativa transmite, incentiva o estudo incentiva o estudo sério e disciplinado e promove o domínio dos temas, como por exemplo a história, a economia política, as tecnologias, etc, etc. Que mensagem tem a deixar aos militantes do MPLA aqui no Patriota, em Talatona, Benfica? Exato, a mensagem que deixo é que os militantes do Patriota devem aderir sempre a esses momentos porque são bons para o nosso partido e que a solidariedade viva sempre no Talatona, no Benfica e no Patriota em particular. Muito obrigado. Obrigado. Igor Monteiro. Camarada Igor Monteiro, qual a importância da fogueira santa, da fogueira
fogueira científica do militante para a juventude da JMPLA? Esta fogueira serve para reunir os camaradas, sendo que é uma fogueira de militantes, né, do CAP. Os camaradas todos que pertencem ao CAP manterem-se unidos aqui, né, perante a fogueira, sendo uma fogueira científica. É uma fogueira que vai ser acompanhada de uma palestra que vai nos transmitir conhecimentos, e é bom que os camaradas participem, porque ser do MPLA é isto, é aprender, é estar com a comunidade, é estarmos aqui todos unidos, aprender e também demonstrar aquilo que nós sabemos. Okay. Quais são os desafios atuais da JMPLA na comunidade aqui a nível de Talatona? Os desafios da JMPLA aqui na comunidade, a nível de Talatona, são de reagrupar os jovens, ajudar a resolver os problemas dos jovens, saber quais são os anseios destes mesmos jovens. Estas são as ambições principais da JMPLA. Okay. Que mensagem tem a deixar à juventude, sobretudo, e à população em geral? A juventude, sobretudo, que não deixe de caminhar para os seus sonhos, que continue sempre a acreditar e que tudo dará certo, porque nós somos jovens e o jovem, para alcançar o seu sonho, deve batalhar. Obrigado. De nada. A força, a união faz a força, e quanto mais estivermos juntos e unidos, mais força mostramos. E é isso que o homem precisa, força. Qual é a mensagem que eu tenho a deixar para os camaradas e a população em geral? População em geral. O que eu posso dizer da população em geral? É exatamente isso. Quando eu digo união faz a força, todos unidos e juntos pelo bem da sociedade, da comunidade e do país. É isso que se quer. Vitória. Obrigado. Bom, como disse, meu nome é Quilaco Antônio Pedro, secretário do DAF do município do Talatona. Em representação neste ato à camarada primeira secretária municipal do partido em Talatona, a camarada Sandra Batalha. Naquilo que nós podemos observar, é uma iniciativa salutar, sobretudo se trata de uma fogueira de militante que já é tradicional do nosso partido, desde os tempos idos, porque é ali onde se encontra discussões, análise de vários problemas e que também soluções para resolvermos o problema do nosso povo. O que nós podemos observar hoje, em termos daquilo que é a participação, sobretudo do CAP número 1, conseguimos ver a vibração dos membros do CAP. Isto mostra a vitalidade do nosso partido, porque é nos CAP onde começa a nossa ação. Ok, que mensagem tem a deixar aos militantes do MPLA? Para os militantes do CAP número 1, que continuem a fortalecer o partido através dessas ações, sobretudo científico e político, para engrandecimento das ideais do nosso partido.
Por isso que são iniciativas louváveis, que a nível da comuna deve ser abraçada também, de forma que sejam acompanhados para futuramente continuarem a desenvolver essas atividades, inserirem também outros militantes dos outros CAPs, de modo que se faça, se calhar, efeito dominó da atividade política do partido. Ok, muito obrigado. Obrigado, eu. Certo. Ok, e agora estamos com... Camarada João José Angola. Camarada João José, que balanço faz desta fogueira do militar? Muito obrigado. Faço uma avaliação positiva, mas antes de dizer que estamos aqui em representação da camarada Maria Luísa Pedreira, ela que é membro da Comissão Executiva do Comitê Municipal do MPLA de Talatona e primeira secretária do MPLA na Comuna de Benfica. Portanto, nós como segundo secretário, na qualidade de segundo secretário, temos a responsabilidade de acompanhar as ações que estão a ser desenvolvidas pelos comitês de ação do partido e hoje viemos aqui acompanhar a ação do CAP número 1, que é a fogueira científica do militante. Portanto, como dizia, faço uma avaliação positiva, porque são essas atividades que aproximam o partido aos militantes. São ações que aproximam o partido à comunidade. Precisamos passar informações do género sobre estas questões que o CAP vai realizando. Deixamos também aqui desafios ao Comitê de Ação para a realização de feiras de saúde, de formas a partilharmos mais informações. Ok, muito obrigado. A fogueira científica do militante reafirmou o compromisso do MPLA com a formação, o debate e a valorização da saúde como pilar do desenvolvimento humano e social. No momento em que Angola celebra 50 anos de independência, os participantes destacaram a necessidade de continuar a investir em políticas públicas que reforcem a prevenção, a educação sanitária e a promoção da saúde mental. Mais do que um encontro político, o evento simboliza o compromisso dos militantes em servir o povo e fazer Angola crescer. Reportagem de Chacuíza dos Santos Moaxinguense, a coordenação é de Mirosmar dos Santos, na Rádio 8000.